Ah, é preocupante. É sumamente preocupante, me quer um país moderno desenvolver no porto tipo de incidente aqui, anche sempre porto espaço para mistakes, pero me quer nós temos echt sonho para aqui que é origem tá e me quer que é aceitável. Trove mistake por passa, turgente, tur organização por ter erro, pero no mesmo momento me quer se nós temos set standard na muito mais alto para nosso país. No porto assim que tem tipo de blackout na aqui regelmatig. E colega Ministro Cruz elaborar e você visitar me que não está aí aceitável e que está sendo sondado por vacunda e complicação tal para evitar que isso aqui suceda de futuro. Sempre nos países nós estamos a conhecer fenômeno de blackout every now and then, pero tanto de um período assim cortico, se está preocupante. E impacto mesmo, de maneira que você mide isso aqui, de perda de quantos miles ou milhões de florins sua pena, de No, aceita, no, aceita, eta, pone, eta un impacto, un impacto, kuta tumu lugar, eta un impact di via, eta difficile pa midiele, eta difficile pa midi, kiko, ki impacto esakilo ting direttamente.